mais um. Vamos curtir. Vamos conferir mais uma gostosa, meu filho. Essa é teu amigo Mauro, segura Cláudio, meu filho. Luciano, grande empresário, marcando presença. Casa maldita, que tanto me fez sofrer. E eu pergunto a você.
Eu nunca sei por quê. Porque eu nunca fui feliz com alguém que eu tanto quis. Hoje ela se me deixou. E eu já botei vaca de venda. Pois eu vendo nessa casa, pelo menos era o valor.
e não te amo.